Catatão acima de 60, pode? Aí galera, saiu um bichão aqui. Peguei uma da média agora há pouco e agora engatei um grande. Ah, começou a bater? Tô do lado desse do barco branco aqui mais perto da costa. Peguei uma daí agora. Deve ter uns 60. Jogou água na minha cara. Bolinha vermelha, vermelha com glow e sainha branca e vermelha. Ah, então. Beleza. Tá pegando aí, então. Ah, tá batendo. Beleza. Qualquer coisa cola aqui. Falou.